Caros amigos, bem-vindos a mais um episódio de Hoje no Mundo Militar, um canal exclusivamente dedicado à discussão de temas militares atuais. Neste vídeo, falaremos sobre a Unidade 101, vista como a mãe de todas as forças especiais israelenses e sobre as unidades que ajudou a criar. E já sabe, se você gostar do vídeo, não se esqueça de deixar aqui a sua curtida, pois ajudará muito. E se ainda não está inscrito no canal, inscreva-se já. E se quer estar sempre atento às últimas notícias da área, siga-nos nas redes sociais. Os links do Twitter e do Instagram do canal estão aqui na descrição. No dia 15 de maio de 1948, apenas um dia após declarar a sua independência, Israel foi invadido pelo Egito, a Transjordânia, a Síria, o Líbano, a Arábia Saudita, o Iêmen e uma coligação árabe formada por voluntários de mais de uma dezena de países. O objetivo desse ataque era, nas palavras de Hasan Pasha, secretário da Liga Árabe na época, empurrar os judeus para o mar e causar um massacre que seria lembrado por toda a história. Mas apesar de ter apenas um dia de vida e de lutar contra tantos países atacando de todas as frentes, Israel venceu a guerra. Mas apesar da vitória, esses países continuaram atacando os israelenses por meio de pequenos raids fronteiriços que causavam muitas baixas. E por isso, em 1953, o primeiro-ministro israelense David Ben-Gurion encarregou o general Ariel Sharon de criar a Unidade 101, uma unidade especialmente treinada para a realização de ataques especiais. Como queriam homens duros, os recrutas vinham exclusivamente dos kibbutz, fazendas comunitárias criadas em regiões isoladas de deserto que exigiam rotinas duras e árduas de trabalho diário. Além disso, esses homens já estavam habituados às regiões áridas da fronteira, conhecendo também muito bem aquele terreno. A função da Unidade 101 era retribuir os ataques árabes, infiltrando-se secretamente naqueles países e atacando bases e acampamentos, com operações que envolviam também o sequestro de comandantes inimigos e até mesmo assassinatos. O sucesso dessa unidade foi tão grande que em 1954, o general Moshe Dayan ordenou a fusão da unidade com as recém-criadas Brigadas Paraquedistas, com o objetivo de servir de embrião para a criação de pequenas unidades especiais em todos os regimentos do exército israelense. O fato de serem paraquedistas já implica que recebem um treinamento físico exigente, e esse treinamento, aliado às táticas criadas pela Unidade 101, resultou em uma autêntica força de elite aerotransportada, com pequenas unidades dentro dessas brigadas dedicadas a operações especiais. E foi dessa iniciativa que nasceu o Sayerot, ou Unidades de Reconhecimento, pequenas unidades especializadas em obter dados de inteligência e também de executar operações especiais envolvendo infiltrações em território inimigo. Todas as brigadas do exército israelense têm pelo menos uma unidade Sayerot, que recebem um treinamento mais puxado e exigente, operando equipamentos também diferenciados e específicos para missões especiais. Foi também dessa iniciativa que surgiu o Mistaravim, unidades de contra-terrorismo treinadas especificamente para infiltrar no território inimigo e vingar ações terroristas contra Israel. Os membros do Mistaravim são treinados para se misturarem em meio à população árabe, com muitos atuando como espiões adormecidos, ou seja, permanecem por anos inseridos em comunidades árabes, ganhando a confiança dos líderes locais, ao mesmo tempo em que recolhem informações e, em alguns casos, atuando como a ponta de lança em operações infiltradas de ataque. Em 2015, o conceito foi aprimorado, resultando na Brigada Oz, uma palavra que em hebraico significa coragem, formada exclusivamente por soldados retirados de outras unidades de forças especiais, destacados em três batalhões: o Maglan, especializado em reconhecimento, o Duvedvan, dedicado a missões de contra-terrorismo, e o Egos, especializado em táticas de guerrilha para serem empregadas atrás das linhas inimigas em caso de guerra.
Na esteira da Unidade 101 foram criadas muitas outras brigadas e batalhões, alguns especificamente dedicados a explosivos, outros a infiltrações, alguns especializados em sequestros e assassinatos, e algumas unidades dedicadas à obtenção de informações, com os israelenses se destacando especialmente nesse tipo de missão. Não se sabe exatamente quantas unidades de forças especiais estão ativas neste momento em Israel, já que muitas delas são altamente secretas. Mas tendo em vista a dimensão das suas forças armadas, compostas por cerca de 170 mil militares, Israel é o país com o maior número de militares em unidades de forças especiais em termos proporcionais de todo o mundo. Em breve começarei a falar aqui no canal sobre as principais e mais importantes unidades israelenses de forças especiais. Se você procura aquele presente bem bacana e diferente ligado ao militarismo, na loja do canal encontrará produtos incríveis e a preços bem especiais. E além de adquirir produtos de qualidade, estará apoiando diretamente o projeto do Hoje no Mundo Militar. O link da loja está aqui na descrição. Vem, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133, 134, 135, 136, 137, 138, 139, 140, 141, 142, 143, 144, 145, 146
كده فوق شيخ شيخ وبعد ما خمس مخابلين لشاو واحد واحد ممكن نكون خلال نواد المسلمين وانا وجبال قديم كنت سبوت كان رايخمان تقبل كي يعني שמעתי את השם ג'יבריל, קטנה אני נתן לי זכר מאיפה שמעתי אותו. אני זוכר את המחבל, עכשיו אני הולך להשיג אותו. תקשיבו, אני הולך רגע להביא את המחבל, את אחד מכם. בואי תזמן. זהו יפה ישראל ונאמר. עודד, זהו, זה ג'יבריל? יפה, הלאה נכון, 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 3, 4, יאללה,